Segura aí, natural. Segura essa porra. Segura, natural. Segura, natural. Segura. Hoje, dia 26. Galo Venturosa na pegada, hoje dia 26. Isso é a fêmea, viu? Isso é a fêmea. Solta. Deixa, solta. Solta, rapaz. Peraí. Eita. Bicho tava dando uns ferros. Peraí. Solta. Hoje dia 26 de dezembro de 2022. Galo Venturosa na pegada. João Extraordinário, Ailton Bugueiro, Lázaro de Sumé. E aqui é assim, ó, pegando, saltando para a natureza. Galo Venturosa na pegada. Galo Magnata aqui, quem bateu? Isso é a fêmea, viu? Hoje, dia 26, segunda-feira, 26 de dezembro de 2022. Galo Venturosa na pegada. Bora Dudé, Pinto, meu ocupado de cabeça, Auditorama, Ricardão das Peças de Luxo. Dão. Ustone, Rocine, Rociene, a todos os amigos aí de todos os